Um dia cinza. O que é um dia cinza? Talvez um dia cinza seja um dia nublado. Talvez seja um dia como outro qualquer, mas hoje me sinto em um dia cinza. Um dia em que eu não sei como é, mas sinto que é cinza. Não sinto vontade de falar, muito menos de gravar um vídeo. Não sinto vontade de mostrar nada. Quero apenas ficar em silêncio na solidão de dentro do meu capacete. Quero apenas ir. Provavelmente você não irá entender o que está acontecendo, pois eu também não sei. Não sei se é certo ou se é justo estar sentindo o que estou sentindo, mas me sinto assim, tomado por este sentimento que é cinza. É como se estivesse adoecido, mesmo estando bem de saúde. É como se tivesse perdido a pessoa amada, mesmo com ela ao seu lado. É a ausência da alegria, mesmo estando mergulhado num rio de coisas boas. É venerar a dor, a dificuldade, o sofrer, em detrimento à vida. É preferir o cinza ao invés do colorido, o nublado ao invés do ensolarado. É estar infeliz quando se tem milhões de motivos para sorrir. É uma vontade inexplicada de querer se esconder do mundo. É pôr a cabeça num buraco, neste caso, dentro do capacete. Se fechar num quarto escuro. Mas a vida segue e você segue com ela. Segue sorrindo sem achar graça. Segue falando sem querer falar. Andando sem querer caminhar. Hoje estou assim, em um mar de cinzas. Certamente você não entenderá o que é um dia cinza, mas me sinto consumido por ele. Quanto mais cinzento, mais quero que fique acinzentado. Não é certo, não é óbvio, não é justo, não é lógico, mas é cinza. Cinza por dentro, consumindo meus pensamentos e tudo o que sinto é cinza. As pessoas te enxergam em cores, enquanto você vê um mundo preto e branco, cinza. É besteira, fraqueza, bobagem, cansaço. É cinza. É apenas um dia, uma fase, um momento, um detalhe. Mas é cinza. É algo que você sabe que não deve, mas sente que é cinza. Eu não sei como é um dia cinza, mas me sinto assim. Este vídeo foi gravado no exato momento em que eu iria encarar uma rotina exaustiva de trabalho, que incluía sair de casa às 6h30 da manhã e retornar às 8h30 da noite todos os dias, além de trabalhar todos os sábados, inclusive nas emendas de feriado. Já encarei jornadas maiores e por mais tempo, mas cada um tem um momento na vida, e nessa altura do campeonato realizar tal feito era morrer lentamente, longe das pessoas e das coisas que te fazem feliz. Até que ponto isso vale a pena? Essa foi a segunda vez em que me enxerguei num quadro depressivo, mas graças a Deus, ele colocou na minha vida um anjo chamado Alessandra, a parceira para toda uma vida, o grande amor da minha vida. Obrigado, Zão, não sei como seria sem você. Graças a Deus e ao meu anjo, tive forças para concluir essa etapa que durou apenas 6 meses, mas que desta vez parecia uma eternidade. Felizmente pude fazer algumas escolhas e tomar algumas decisões,
que alteraram minha rotina, reduzindo meu tempo fora de casa de 14 horas por dia para 6 horas e meia e com os sábados livres. Obrigado, Senhor. Saiba também que você que assiste e que comenta em cada um dos vídeos postados, você me ajudou demais, passando uma energia positiva que ia revitalizando alegria dentro de mim durante esse período. Não serei injusto aqui de citar nomes, pois até aquele comentário único, esporádico, foi muito importante para levantar a cabeça e seguir em frente. Valeu, galera, de coração. Muito obrigado. Eu pego assim, eu vou assistindo. Vem pra cá, Ana. Não. Pessoal, tô aqui no Empório A, encontrei com o Fábio aqui, Fábio me reconheceu. Hoje eu tô sentado aqui fora. Nem tava gravando o vídeo hoje, hein, Fábio? Não. Hoje eu vim meio que a paisana, né? Só pra tomar um café mesmo. Aí Fábio me encontrou aqui e falei, não, deixa eu registrar esse momento aqui. Ele falou que assistiu um vídeo ontem, né? Foi ontem, assisti o vídeo. E não conhecia a Estrada Parque? Não, né? Não conhecia a estrada linda, vale a pena conhecer. E foi através desse cara aqui que acabei conhecendo esse caminho maravilhoso. Vale muito a pena. Show de bola, falou. Obrigado. E você? Fábio, meu querido, você não tem ideia do quanto me ajudou. Você não imagina o bem que me fez neste dia, pelo simples fato de ter vindo falar comigo. Mais tarde, à noite, em casa, fiquei refletindo sobre o dia de hoje. Cheguei a me perguntar se foi apenas uma coincidência ou um propósito divino. O fato é que estar deprimido é algo muito particular, muito solitário, e uma única palavra ou gesto pode trazer a pessoa à tona ou levá-la às profundezas. A sua energia, sua calma, suas palavras mansas, sua simpatia e simplicidade, o seu gesto amigo, me trouxeram à tona. Pode parecer bobo, até ridículo, mas quem já passou por isso sabe do que eu estou falando. Estava tão mal e pude sair dali tão bem que me pergunto se não foi Deus que te pôs em meu caminho. Não importa, só quero agradecer. Muito obrigado, companheiro. Obrigado pela sua presença, pelo seu carinho, comigo e com a produção. Espero te ver um dia desses. Abraço. Thank you.
Ah, eu saí de casa falando que hoje eu nem ia gravar vídeo. Eu saí de casa assim meio... Eu tô aí com uma certa preocupação na cabeça. Eu tenho uma decisão pra tomar. Só depende de mim, mas é uma decisão importante. Então eu tô uns dias aí meio pensativo, meio indeciso do que fazer. E aí hoje eu não tava muito afim de gravar não. Falei, ah, acho que eu vou sair, deixar só o vento passar e... Mesmo porque já era um caminho que já tem um outro vídeo aqui. A gente tá aqui na Estrada dos Romeiros, Estrada Parque. E nós fomos lá no Empório Ai. Então já tinha um vídeo onde eu já expliquei direitinho. Já mostrei o lugar, já apresentei pra vocês. E aí eu falei, acho que eu vou gravar algumas cenas aí. Tem, sei lá, de repente se eu tiver com alguma inspiração eu faço um texto. Pra falar também um pouquinho aí, que eu tô meio, né? Tem dia que a gente não tá com humor lá em cima. E eu acho legal gravar, passar uma energia boa nos vídeos, né? Não passar uma energia assim mais pra baixo. Mas todo ser humano é assim, eu não sou diferente, nem você. Um dia a gente tá melhor, outro dia a gente tá pior. E a ideia hoje era justamente dar um rolê de moto, justamente pra espairecer a cabeça. Ajudar a gente a tomar aqui uma decisão, qualquer coisa do tipo. Cumprimentar a galera na estrada assim, ó. E aí acabei que eu tava lá no Empório A e fui reconhecido pelo Fábio. Ô Fábio, obrigado, cara. Você me deu um ânimo aí. Você elevou o meu astral. Depois de ter batido um papo lá com você, tô até um pouquinho mais tranquilo aqui, mais de boa. Tô aqui meio preocupado porque hoje é domingão, amanhã é segunda. E aí eu vou entrar numa rotina louca, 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 louca de trabalho. E aí eu não sei até que ponto isso vale a pena, não sei se eu jogo a bosta no ventilador. O que eu faço? Mas troquei ideia com você. E aí agora eu tô aqui curtindo essa estrada. Meu ânimo já até melhorou um pouco. E, pô, legal, muito bom ouvir isso, ser reconhecido. O pessoal fala assim, pô, continua com os vídeos, é legal, não sei o que lá, né? Já peguei várias dicas suas, não sei o que, comecei a andar de moto e cheguei nos seus vídeos. E energias positivas que vocês passam pelos comentários também. Então, eu queria agradecer a todo mundo, essa galera especial aí que costuma comentar nos vídeos, galera que vem se inscrevendo. E ando sendo reconhecido nos passeios. Confesso que fico meio sem jeito, mas tô começando a pegar a mão. Hoje já foi bem mais natural, bem mais tranquilo ali, trocar ideia com o Fábio foi bem legal. Era isso o vídeo de hoje. Era mais aí então pra dar uma espairecida aí. Tentar dar uma faxina mental. Vamos embora, continuar aqui se deleitando nas curvas.
cheguei. Você não vai vir? Ué, mas tá gravando? Ah, até vou.